Iniciamos esta noite dizendo muito obrigado. A história do Instituto São José está repleta da grata benevolência do povo aracatiense a este ideário de educação vicentina. Não citaremos nomes, embora seja uma noite para lembrar-se de todos que contribuíram para que o Instituto São José se tornasse essa mansão bem querida. Ao longo destes 87 anos, a trajetória que foi concebida consubstanciou-se na história do Instituto, perpassada pela crônica aracatiense. Todo o relato histórico, desde as memórias da chegada das irmãs Ursulinas em Aracati, até esta noite, emana deste bem-querer. Pois o sonho de vida de São Vicente de Paula e Santa Luísa de Marillac, cuja atuação no século XII revolucionou a França, fez da educação vicentina um lugar onde se promove a vida e todas as dimensões relacionadas ao bem-viver pessoal e social. Educar a partir do carisma vicentino é perceber cada ser humano como ser único e especial. Por isso mesmo, dizemos obrigado de modo especial a cada um. A relação de amor existente nesses relatos assemelha-se a uma via de mão dupla. De um lado, estão as linhas que compõem a história de sujeitos a se traduzirem em cada criança, adulto, ancião. E do outro, a história das irmãs Ursulinas e das filhas da caridade. Caminhos e histórias emanados de um espírito maternal, como nos versos da canção, um doce abrigo de nossa alma em flor. O aniversário de 87 anos do Instituto São José é a celebração do carisma vicentino renovado no ideário educativo, na ação pastoral, na devoção mariana. O amor é inventivo ao infinito, como ensinaram nossos fundadores. Reunimos-nos para celebrar a dádiva de Deus presente entre nós, pois ser um educador vicentino, um estudante vicentino, um pai ou mãe vicentina, é ser capaz de mudar o mundo pelo amor. Amor que passa pelo direito a uma vida digna, pelo cultivo da sustentabilidade e da consciência de nossa responsabilidade comum para tornar o mundo melhor. Por tudo isso, queremos dizer obrigado. Obrigado por fazerem desta história as vossas histórias. E para consagrar esse primeiro momento, nós convidamos Beto Lins, Isadora Garcia, Netinho Ponciano, Marcelo Costa e Moisés Araújo para cantar o hino do Instituto São José. Quem dera a virtude, a lição.
Thank you.